sejam todos muito bem-vindos aqui ao meu canal para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou partilhar aqui com vocês como é que eu faço pickles. Eu vou fazer pickles de couve-flor, com cenoura, cebola e outros com pepino. Aqui nesta panela eu já tenho os frascos na água para esterilizar, não é? Temos que fazer isto, é muito importante porque é o suficiente às vezes para estragar a conserva, para todas as conservas. Aqui eu tenho as tampas, eu ponho separado só para ser mais fácil. Estas tampas eu compro à parte porque os frascos eu já vou reutilizando sempre, de uns anos para os outros. Eu uso os frascos até para outras coisas sem ser conserva. Só que as tampas devem ser trocadas porque elas enferrujam. E então eu compro só estas embalagenzinhas, que é só as tampas, e utilizo os mesmos frascos. Eu vou fazer aqui dois tipos de pickles. Vou fazer um com a couve-flor, vou pôr também um bocado de cebola, cenoura. Para temperar vou pôr o alho, loureiro, mostarda em grão, não é? Isto é mostarda em grão. E pimenta também em grão. Mas isto é os temperos que eu vou pôr e que eu acho que fica bom, não é? Mas se alguém, por exemplo, não quiser pôr a pimenta, não põe, pode substituir por outro tempero que goste, pode pôr a malagueta. Eu vou usar a malagueta, mas vai ser para outra conserva. E vou também ainda juntar à couve-flor os pimentos. Eu pus aqui e já me estava a esquecer. O pimento vou usar também, vou misturar aqui na couve-flor. Depois, a outra conserva, não é? Os outros pickles vão ser de pepino. Estes pepinos são aqueles pequenos, são os mais indicados para fazer os pickles, mas pronto, quem não tiver tenta escolher os mais pequeninos, porque os grandes têm muita pívida e então não é igual. Vou fazer então com o pepino, vou pôr também alguns pedaços de pimento. Vou usar esta ervinha aqui, que é o dill. Em Portugal, eu não sei se tem o nome de endro ou aneto. Eu até vou deixar aqui na tela esses dois nomes, porque eu sou sincera, só conheci esta planta aqui. Eu não conhecia, porque mesmo na casa onde eu trabalho, há certas receitas que eu utilizo isto. E só fiquei a conhecer aqui. Bom, mas vou pôr então um bocado disto. Não sei se já disse a malagueta, mas ok, digo outra vez, um bocadinho de malagueta. E depois vou usar os mesmos temperos, a mostarda em grão, a pimenta. Nesta aqui eu vou fazer alguns frascos com alho, aqui no pepino, e outros sem, porque o meu filho prefere sem alho, e ele gosta muito disto, mas com o alho já não vai tanto. Então eu não vou pôr alho, e vou fazer alguns que vou pôr o alho. Os temperos em si, só esta planta, não é estas ervinhas, esta planta. Este tempero eu só não vou pôr na couve-flor, mas no resto, no dos pepinos, vou pôr. De resto é tudo mais ou menos igual. Isto vai muito ao gosto. Quem quiser pôr a malagueta na couve-flor, pode pôr e substituir até pela pimenta. É a gosto. Vou precisar também do sal, que eu não o pus aqui, mas claro que precisa de sal. E vou usar também açúcar para os pickles do pepino. Para a couve-flor, não, só para o pepino. Mas eu depois vou deixar as quantidades disto aqui que eu estou a fazer. Eu vou deixar na descrição do vídeo. Eu já lavei aqui tudo, a couve-flor, parti aqui em raminhos. E deixei secar. Eu gosto sempre de deixar secar um bocado, não lavar e colocar logo nos frascos. Agora vou já partir tudo, vou já partir para as duas conservas, e que assim já fica. Depois é só então pôr nos frascos. Thank you.
aqui nesta panela eu vou pôr 2 litros de água e 2 litros de vinagre, que em copos são 8 copos de água, 8 copos de vinagre. Vou pôr aqui também o sal, que é 1 copo para esta quantidade que eu estou a pôr aqui. E esta quantidade vai-me dar para mais ou menos para os frascos que eu vou fazer da couve-flor. Depois vou ter que fazer outra exatamente igual para o pepino. Mas pronto, nesta aqui eu vou deixar as quantidades direitinhas depois na descrição do vídeo. E então é 8 copos de água, 8 copos de vinagre, 1 copo de sal. Para quem quiser em litros, 2 litros de água, 2 litros de vinagre, que assim fica. Bom, há pessoas que gostam das medidas em copos, outras pessoas gostam das medidas em litros. Eu vou deixar ferver. Vou deixar ferver. Quando começar a ferver, desligo. Não devemos fazer este preparado assim, como por exemplo, antes de começar a fazer as coisas, não. Quando já tiver os vegetais cortados ou quase cortados, é que se põe, porque isto para ferver não é assim tanto tempo e tem que ir para o frasco quente. Agora sim já tenho aqui tudo prontinho, então para começar a fazer, a encher os frascos e fazer então os pickles. Eu vou começar aqui por pôr os temperos. Esta colher equivale a meia colher de chá. Vou pôr então uma em cada frasco. A mostarda em grão. Em seguida vou pôr a pimenta e assim vou colocando todos os temperos e vou então fazer aqui uma montagem, digamos, dos frascos com a couve-flor, a cebola, o pimento e a cenoura. Conforme vamos enchendo os frascos, vamos dando assim com a mão, carregar um bocadinho, porque depois, para evitar que depois o frasco fique mais vazio, e vamos arranjando assim de maneira que fique um frasco bonito também, que também conta, até ficarem cheios. Depois deixa só mais ou menos 1 centímetro para depois então levar a calda, não é? Vocês estão a ver aqui como é que eu estou a pôr. Isto depois é tudo ao gosto. Eu já pus a couve-flor, a cebola, a cenoura e agora estou a pôr pimento e depois vou enchendo o frasco, ponho mais um bocadinho de couve-flor ou o que seja. Bom, vocês estão a ver aqui como é que eu estou a fazer, que é... Para não estar aqui sempre a falar, senão também fico chata. Falo demais. Já tenho aqui estes frascos cheios,
Sobrou-me ali ainda dois frascos, eu depois vou terminar de encher, vou lavar mais um bocado de couve-flor e vou deixar secar um bocado. Agora é só então encher os frascos aqui com a calda, deixar a medida de 1 cm a diferença, não é, da calda à tampa, não até cima mesmo, mas também não pôr de menos. A medida adequada para este tipo de conserva é 1 cm. Antes de fechar, com a ajuda de um palito assim grande ou alguma coisa que dê para pôr dentro do frasco, dá-se assim um jeitinho para tirar o ar. Vocês repararem, veem as bolhas aqui a subir. É o ar, e depois devemos ver se precisa então pôr mais um bocadinho de calda, porque faz diferença e é preciso ter muita atenção com isso também. Eu tenho aqui esta pecinha que é própria, então já tenho as medidas e é só ver com medir com ela. Aperto a tampa, mas também não é preciso assim muita força. É só até a gente sentir que já, pronto, que já apertou, é o suficiente. Não é isso que depois vai fazer, não é aquela força toda que vai fazer diferença no, na conserva. Porque também se ficar apertado demais, depois ninguém abre os frascos. E agora é só pôr aqui numa panela com água. A água deve ficar acima dos frascos, mais ou menos também dois dedos, por aí, mais ou menos. Deve cobrir o frasco e passar acima um bocadinho. Eu vou pôr assim, mas depois, se precisar levar mais água, eu ponho, porque conforme vou pondo os frascos, a água vai subindo. Quem não tiver este utensílio aqui como eu tenho, tem aquelas as tenazes, não é? Que também ajudam. Tenham cuidado. Agora na hora de pôr não é tanto perigo, mas na hora de tirar, não é? Sempre quem com pano na mão, para o caso de escorregar e deitar-lhe a mão e não se queimarem. Eu vou pô-los então aqui todos dentro, acertar a água se fizer falta e depois... Quando começar a ferver, tapo a panela, quando começar a ferver, deixe estar 15 minutos. Depois dos 15 minutos, tiro a tampa e deixo estar mais 5, já com o fogo desligado. Ao fim de 15 minutos, desligo o fogo, tiro a tampa e deixo estar mais 5 minutos e aí depois sim tiro os frascos para cima de uma, como bem, de uma toalha. Quem tiver pedra, não é, granito ou o que seja, não ponham em cima do granito, porque o granito é frio e pode estourar os frascos, não façam isso. Sempre ou uma tábua de madeira ou panos e depois deixar estar ali sem tocar, no mínimo 12 horas. Mas o aconselhado são 24 horas, por isso quando a gente tira os frascos, põe logo ali num cantinho que sabe que não vai mexer e que assim corre tudo bem, não é? E dá tudo certo. Como veem aqui, a água já começou, já está a ferver, então agora vou deixar estar 15 minutos. Já passaram os 15 minutos, vou tirar a tampa e vou deixar estar por mais 5, agora assim a descansar. Já desliguei o lume e agora daqui a 5 minutos já os posso então tirar daqui da panela. Eu tenho aqui um pano, aliás tenho dois, um em cima do outro, e vou passar então os meus frascos para aqui e deixar arrefecer, vai ser aqui que eles vão ficar e só amanhã agora é que mexo neles.
aos pickles de pepino. Eu já pus a mostarda, a mesma quantidade do outro. Vou também pôr malagueta aqui. Esta minha colher equivale a meia colher de chá. Vou pôr então nestes. Vou colocar também uma folha de louro em cada uma. E agora é só encher da mesma forma que fiz com os outros. Só que neste caso vai ser então com um pepino, mas é tudo igual. Vou repetir todo o processo igual, não é? Porque tem que ser. Só, pronto, você já expliquei melhor como é que foi no outro, no primeiro. Este aqui vai ser igual. Só por dizer que no final no pepino, nestes frascos, leva uma colher de açúcar. Estes frascos são maiores que os outros eram de 750 ml, estes são de 1 litro, então vai dar menos, não é? Claro, vou fazer menos alguns, os outros deu mais porque eram mais pequenos. Eu vou pôr aqui estes dois já com as rodelas e vou fazer outros com o pepino fatiado. Neste aqui eu vou cortar assim o pepino como em fatias, olha, assim. Eu podia ter cortado isto com a mandolina, mas está ok. Olhem, assim mais ou menos. Este vai ficar assim. Isto é muito bom para pôr em sanduíches. Neste frasco, quando eu estou a pôr o pepino às fatias, vou juntar aqui um bocado deste pimento para acabar de encher, porque eu já, entretanto, já enchi aqui outro com ele partido mais às rodelinhas, e vou acrescentar neste também dois dentes de alho. Pronto. Agora finaliza aqui também com as ervinhas. Quem não tiver estas ervas e não quiser ou não quiser pôr, também não tem problema. Agora aqui no pepino vou finalizar com uma colher de açúcar, uma colher de chá de açúcar. Pronto, já tenho então aqui o pepino. Acabei de encher também aqui este frasco porque sobrou-me ainda um bocadinho de couve-flor. Não tem pimento, mas tem cenoura, cebola e o resto da couve-flor. Vou também aproveitar, não é? Fica mais um. E agora a minha calda ali também já está pronta, já acabou de ferver. Vou então encher os frascos.
os pickles já estão prontos, acabaram de sair da panela, vou deixá-los agora aqui sem mexer até amanhã, como disse. O mínimo são 12 horas, mas o aconselhado são 24 horas para que fique bem, bem lacradinhos, com um vácuo bem feito. Também é muito importante marcar os frascos com as datas, porque a gente, se for fazendo, depois às vezes vai ficando sempre um frasco ou outro, e para a gente saber a data, não é? E o ano que foi feito. Estas conservas aguentam mais de um ano, mas eu normalmente, para um ano, eu já digo para um ano, porque isso é 100% é seguro, a não ser que o vácuo não fique bem feito. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Nos próximos vídeos vai haver mais algumas conservas. Estamos no tempo de agora de começar a fazer. E é isso. Um beijinho grande para todas. Obrigada. Até ao próximo vídeo.